10. Começando aí com Game Chicken History 2. Um jogo muito bacana, eu já trouxe vídeo dele pro canal pro Android, tá? Então ele tá disponível pro Android também. É um jogo gratuito que tá em português também, o que é bacana pra gente. Vou mostrar um pouco dele aqui pra vocês, colocar na fase 3 já. Tocando aqui na tela em alguns lugares, ó, eu vou quebrando as... destruindo as, os pedacinhos de terra e eu tenho que levar a galinha até os seus ovos ali. Então é um jogo que exige um pouco de pensamento, de estratégia. Aqui de começo as primeiras fases estão bem facinhas e tal, mas depois o jogo fica bem mais complexo, mas não assim tão difícil, entende? O que eu tenho que cuidar é para levar a galinha até o ninho e não deixar os macacos chegarem lá. Eu tenho que cuidar para não fazer o macaco cair lá, senão eu perco. Por exemplo, agora, ó, eu vou acertar, acabei deixando o macaco ir lá e eu não posso deixar isso acontecer. O jogo tem bastante fases, tem aqui 25, mas tem 75 fases, olha que bacana, tem muita fase para você jogar e você tem mais fases online. Você pode criar suas fases e compartilhar com as pessoas e jogar fases que os outros já fizeram também. Então é um jogo bem completo, jogo em português, muito bacana. Bom, agora o jogo é o Forest Run 3D. Esse jogo é muito show, galera. Para quem curte o estilo de Temple Run de o mais longe possível, esse jogo é muito show. Ele tem upgrade e tal, tem mais cenários para você ir, tem na neve, tem na floresta normal. Tem upgrade, você pode comprar pro personagem. Mas como é que eu posso dizer pra vocês? É como se fosse um Temple Run em primeira pessoa. Olha só, eu vou aqui com o sensor de movimento, só mexendo, tem as mãozinhas do personagem ali no canto para simbolizar que ele tá correndo. Você pode ir pegando moedas no caminho e tal, e o seu objetivo é desviar das árvores, dos troncos de árvores. Tem alguns pontos caídos, outros entortados. Você pode se abaixar aqui, deslizando o dedo para baixo, ou para cima, pular. Eu acabei de ganhar uma conquistazinha ali nele, então você ganhando algumas conquistas, você pode desbloquear mais alguns cenários depois. É um jogo gratuito que vai te render horas de diversão. Eu joguei muito esse game e é bacana porque tem bastante upgrades e coisas que você está comprando e é bem desafiador, tá? Vou mostrar aqui pra vocês um outro cenário também, que é o normal aqui, a floresta normal. Esse aqui tá de noite, quase não dá pra vocês verem, né? Tá vendo? É bem escurão, mas é por causa que ele se passa de noite aqui mesmo. Então, como vocês estão vendo com o sensor de movimento, eu vou mexendo pros lados. E é um jogo bem bacana, a trilha sonora, os gráficos, é tudo muito bem feito. Jogaço gratuito, o Forest Run 3D. Bom, galera, agora vou mostrar pra vocês aqui o Hamster Rocket, que é um jogo muito legal, também no meio que no estilo Temple Run, acho que dá pra dizer. Segurando, tocando na tela, o meu hamsterzinho voa com o jetpack dele. Segurando, ele voa por mais tempo. Só que, claro, que tem um limite de tempo, não posso ficar tocando por muito tempo, que depois acaba, ou a propulsão dele, ele acaba caindo. Mas então eu tenho que ir o mais longe possível sem cair, entende? É muito bacana, ó, pegando esse negocinho aqui, ó, o meu propulsor fica bem forte, eu não preciso fazer nada, só vou indo pros lados que ele fica por um tempo voando de boa. Mas como eu tava falando, a trilha sonora do jogo é muito legal, os gráficos são muito legais, apesar de bem repetitivo, bem simples, mas a trilha sonora é empolgante, é cativante, o gráfico é bem feitinho também, bem caprichado. É um jogo gratuito, né, cara? Um jogo assim com gráficos, trilha sonora e jogabilidade bem feita e gratuito, a gente sempre tem que dar uma chance e ele merece. É um jogo muito legal, salva seus recordes, você pode pôr um amigo seu, um conhecido pra jogar, tentar bater seus recordes. É bem bacana, é um jogo que eu recomendo aí pra quem tem um Lumia 710. Bom, agora vou mostrar pra vocês aqui o Incredible Circus, um jogo bem bacana, um jogo desenvolvido pela uma produtora indie da Nokia, tá? Meio que a Nokia, uns caras da Nokia que desenvolveram esse jogo. Esse jogo é muito bacana, cara, mas é muito bacana mesmo. Vou mostrar aqui pra vocês, é um carinha que ele tá no circo aqui, eu tenho que tentar fazer ele até o palco superior. Eu vou mostrar pra vocês desde a primeira fase, pra vocês verem como é que funciona o esquema de jogabilidade aqui, ó. Eu puxo pra baixo e ele vai ter aquele elástico, vai acabar jogando ele pra cima. Vamos pra próxima fase aqui, ó. Eu posso ir puxar ele meio que pro lado e tal. E tem que fazer ele chegar até a plataforma superior no jogo, entende? Então esses são os objetivos aqui do Incredible Circus. E depois tem uns oponentes ali, por exemplo, tem um carinha ali que ele tá jogando uma... Oh, aqui eu fui fraco. Ah, caí. Tem um carinha ali em cima que ele tá jogando uma faca. Eu tenho que cuidar pra aquela faca não bater em mim. E também cuidar pra não cair, que é o que eu tô fazendo agora, né? Vamos ver aqui. Aí, consegui. Ó, o carinha ali jogando a faca que eu falei pra vocês. Só cuidar e chegar lá em cima. Então, esse é o Incredible Circus, um jogo recomendadíssimo, um jogo que faz você pensar, um jogo, assim, bem inteligente, né, e ao mesmo tempo inovador, bem bacana, recomendo. Bom, galera, esse é o Star Crossed. Eu já trouxe um vídeo dele no canal pra Android, então vocês sabendo que já tem pra Android. Esse jogo aqui, a única coisa que eu já vou falando de começo é que ele peca, porque tem poucas fases, são só 30 fases, mas eu conversei com os desenvolvedores desse jogo, eu entrei em contato com eles, eles falaram que não vão fazer mais fases, por causa que o jogo ele foi desenvolvido apenas por um concurso de jogos, entende? Eles estavam lá tentando criar um jogo diferente e criaram o Star Crossed. Aqui eu controlo esse carinha aqui, que ele vai tentar voltar pra casa dele. E eu sofro a influência da gravidade pelos planetas. Eu vou usando esse meu foguetezinho ali, né?
para me criar propulsão, para eu ir pulando de planeta em planeta. Depois vão ter planetas perto do Sol, que vão ser planetas quentes, eu não posso ficar por muito tempo pisando neles ou na atmosfera deles. E o objetivo é simplesmente mesmo ir para a Terra. Vou mostrar aqui para vocês uma fase nesses planetas diferentes, como eu estava falando, que já é mais complicadinho, que ó, por exemplo, aqui tem o Sol ali, eu tenho que cuidar porque se eu ficar ali na influência do Sol, o meu personagem começa a se queimar e tal, eu tenho que sair rápido dali, depois vai ter alguns que vão ser mais frios. Então é um jogo bem bacana, é um jogo lindo, cara, os gráficos desse jogo são muito bonitos, a trilha sonora é muito legal, jogabilidade, e o que é bacana também é a inovação que o jogo trouxe, né? Olha aqui, eu tô queimando ali o bonequinho, consegui voltar pra Terra, boa! Bom, mas então esse é o StarCrossers, um jogo recomendadíssimo, a única coisa que ele pega é que tem poucas fases. Bom, galera, mas então vou me despedindo de vocês por aqui. Era esses os jogos que eu queria mostrar pra vocês no vídeo de hoje. Não esquece de dar o seu gostei pra apoiar os vídeos que eu tô trazendo de Luma. Se você gostou e quer que eu traga mais vídeos, deixa o seu gostei. Se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo, que logo eu pretendo trazer mais vídeos aí mostrando mais jogos bacanas pro Lumia 710. Então não esquece de se inscrever, comente, diga o que achou, coisa do tipo. Qualquer dúvida deixa nos comentários ou me siga no Twitter, por favor, me segue no Twitter se você quer falar comigo, que lá é mais bacana, é melhor de estar conversando, então para trocar uma ideia. Até porque, por exemplo, me seguindo lá, tem jogos que eu aviso lá, tá? Tem jogo que eles acabam pegando, eu aviso lá no Twitter pra galera, ó galera, tá o jogo, tá, é gratuito, é bacana, não sei o que, eu acabo avisando lá. Então, se inscreva no canal e me siga no Twitter, que é bem importante mesmo. Twitter tá sempre na descrição do vídeo, tá? Sempre na descrição do vídeo tá o meu Twitter, é só encontrar ali e me seguir lá pra gente conversar. Bom, mas então é isso aí, galera, como eu falei, não esquece de avaliar, me siga no Twitter, se inscreva no canal, e um abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!